tudo engarrafado, sempre fica engarrafado. Eu quero ir pra casa. Me leva pra casa! Calma, nada! Essa sou eu numa crise de pânico. Meu coração acelera, eu não consigo respirar e eu acho que eu vou morrer. O que você tem é síndrome vasovagal, faz a pessoa desmaiar. Mas eu não desmaio, doutor Guido. Eu era uma criança normal. Uma perna de barata na batata frita! Isso não é barata, amor, isso é batata! E a minha mãe cuidava de mim de um jeito bem normal também. Ela tá de bucho virado. É tristeza. É a bobeira. Ou quase. Foram anos tentando todo tipo de terapia. Olhem ao redor e entreguem para o parceiro um abraço sincero. Vamos lá. Olha, eu sei que você vai me achar meio maluco, mas eu quero te dizer que a gente só se conheceu aqui porque você também estava aqui. Aí você acha que eu quero sair com um cara que é tão louco quanto eu? Roberto, o que foi? Meu pai vai morrer. Mas o que é? Ele tá doente? Não, não, tá tudo bem, mas é que um dia ele vai morrer. Sim. Gilberto é igual a mim, que você é igual a você, foge dele. É porque eu te amo, eu que vou falar a verdade. Quem que vai falar? Sua mãe. Oi, Dani. Eu queria te convidar pra colaborar na minha próxima novela. Topa passar uma temporada aqui no Rio de Janeiro? Como é que eu vou conseguir trabalhar no Rio? Olha, você pode me abandonar à vontade. A hora que mãe, você precisar, tá, eu vou estar aqui. Eu preciso de um tempo. Tua vida tá boa? Tua vida tá funcionando? Tá na merda, não tá? Já fez terapia? Que? Jung? Sim. Lacan? Não aguento mais essa pessoa que eu sou. Vou te receitar esse remédio aqui. Senhoras e senhores, Dani Teixeira. Ai, que fui! Ó, barato! Eu não vou deixar quem eu sou sabotar quem eu tenho que ser. Você precisa cortar seus pensamentos. A mente, mente. Ela falou exatamente essas palavras. A mente, mente.